ويقولون أنهم يحاولون أن يدخلوا
conta ali do Luiz Gonzaga. E o legal que é bagulho de velho que eu dei, né? São das partes que dizem que tem que ser legal. E ele grava em um vídeo, porque não é que ele quer, né? O bagulho sai e ajuda, mas não é que você não é que ele diz, né? من سب نبيا فاقتلوه من سب نبيا فاقتلوه Thank you.